Bom, pessoal, como foi votado até quarta-feira, né? A votação deu resultado de 15 votos para o time das mulheres, né? Com Mai, Yuri, Kazumi e Hina para essa sexta-feira, né? 44% dos votos. Então, esse é o time que vocês vão ver no vídeo de hoje, beleza? Então, a nova votação já está valendo, já está o link na descrição do vídeo. Só votar no próximo time lá que você quer para o quinto vídeo da série, beleza? Então, bom vídeo a todos e até já! Opa, pessoal do YouTube, tudo bem? Rogério falando para vocês aqui, trazendo o quarto episódio de The King of Fighters 2000 para Arcade via Fightcade. E como vocês viram aí no comecinho do vídeo, a votação terminou para a semana e a vencedora foi a equipe das mulheres, né? Então é com esse time que a gente vai jogar esse vídeo. Lembrando que agora, para esse momento, a votação já está valendo para a semana que vem, tá? Vocês vão poder votar até terça-feira, à meia-noite, beleza? No, vote na sua equipe preferida. Lembre-se que você pode votar uma vez por dia, tá? E é isso aí. Continue me ajudando aí a escolher a equipe para fazer o vídeo, beleza? Aí vocês vão votar para a equipe da semana que vem. Então, bora começar aqui o vídeo. Então, aqui com a equipe das mulheres, está bem aqui em cima, né? Beleza. Essas duas primeiras aqui, acho que eu vou jogar com a Kazumi no time. Não, acho. Mas, na verdade, eu fiz merda. Não era para ter colocado a Kazumi agora. Vou jogar sem a Kazumi, na verdade, e depois eu vou deixar a Kazumi no time. Kazumi é uma das personagens que eu gosto de jogar. Oh. Aí a galera até comentando que queria que eu fizesse até uma espécie de tutorial para ensinar os combos. Eu ainda estou pensando direitinho como é que eu posso fazer isso, mas aí eu posso estar falando em relação a geralmente a personagem que eu estou jogando no momento, né? A Kazumi você pode, por exemplo, né? Você pode fazer soco forte frente soco fraco e emendar qualquer outro golpe, né? Tá, que nem eu fiz agora aqui, soco forte, frente, soco fraco, dois hits. E você me dá algum golpe, né? No caso, ela colada aqui, ela tem uma magia pra trás, né? Completa com um soco, né? E o frente, soco fraco deixa ela colada com o oponente. Então você pode fazer soco forte, frente, soco fraco, dois hits, mais essa magia, que possibilita você acertar um golpe no alto, que ela manda o oponente pro alto e você consegue acertar o oponente ainda no alto. Então ela é uma personagem bem legal. Ela só tem um... A falha é que ela não tem uma voadora muito boa para emendar em combo. Vamos lá. Beleza, a primeira foi. Então a Kazumi é uma personagem que... Ela é um pouquinho difícil de jogar, porque como ela não tem voadora... Assim, na verdade, lógico, pra quem joga com ela muito no chão, né? Se você é um cara que costuma jogar pulando, você vai ter um pouco de dificuldade pra jogar com ela, né? Mas se você joga muito só no chão mesmo, então é bem mais fácil, até porque ela tem os counters, tá? Então ela é uma personagem. Então, o combo básico dela é soco forte ou chute forte, né? Frente, soco fraco com dois hits, aí você emenda qualquer magia. Tá? Então é o combo básico dela. Agora tô jogando com a Hinako aqui. Essa Hinako eu acho uma personagem muito engraçada, cara. Menininha desse tamanho e luta sumô, cara. Muito legal.
Não manjo muito de Hinako, né? Vocês podem estar percebendo aí. Beleza. É, o combo da Hinako básico é você fazer chute fraco agachado, soco fraco agachado, diagonal com soco fraco, né? Diagonal, diagonal inferior de, na direção do oponente, né? Então você faz o chute fraco, soco fraco com a Hinako, né? Diagonal, aí a diagonal pega dois hits. Aí você vai mesclar com alguns golpes. Alguns golpes você pode deixar pegar dois hits, né? E outros golpes, pra mim, é melhor que você cancele no primeiro hit do diagonal. Então aí tem que fazer uma. Por exemplo, se eu for fazer com magia com soco, aí você vai ter que fazer cancelar no primeiro hit da diagonal, porque é mais fácil pra emendar. Já a Yuri, para você jogar com a Yuri, pelo menos aqui no 2000, ela não tem golpe de comando muito bom para emendar em sequência. Então geralmente é você fazer uma voadora e soco forte no chão, ou chute forte, e já emendar um golpe, né? Como no caso, tipo o Shoryuken, né? O Shoryuken forte, por exemplo. Opa, calma aí, Yuri. Ó, o Shoryuken forte você faz dois, né? Ela faz o primeiro. Ela pisa no chão, você faz o comando de novo que ela faz o segundo, né? Ou se não, o chute fraco e soco fraco também é uma boa opção de combo. Para você iniciar combo, você faz chute fraco, soco fraco, você pode fazer tipo Shoryuken, né? Ou pode fazer aquele magia para trás com chute, que é o helicóptero que ela faz também, só que não derruba. Então é bom que você tenha, por exemplo, um striker bom para emendar após o golpe. Aí vira uma ótima opção de combo, tá? No caso pode ser aquele Yori lá, o Yori lá secreto, né? Então tem algumas opções boas para fazer. Bom, agora eu vou passar a deixar a Kazumi no time, tá, galera? Porque como eu manjo jogar bem com ela, então eu prefiro deixar ela no grupo. É que eu prefiro muito mais ela de striker no time por causa do strike secreto que ela tem. Mas pra evitar perder à toa aqui em algum momento. Só que eu falei que eu jogo bem com a Kazumi, acabei perdendo, né? Muito legal. Vamos de Hinako, vamos ver. Tô parado. Beleza, tava aqui quieto até, tá. Essa Hinako, eu acho ela muito engraçadinha, cara, mal barato. Até gosto de jogar com ela, mas pra mim jogar melhor com ela era bom ter um controle arcade, cara. Eu acho que eu jogaria um pouquinho melhor com ela.
Eita. Vamos lá, agora não posso perder, né? Bom, Mary, é só esperar ela bater na defesa, que a Mary, ela tem essa parada que ela vem atacar de todo jeito, né? Então aí ela sempre dá essas brechas. Boa. O Joe tinha ficado tonto, hein? O Joe tinha ficado tonto quando o Joe tirou a tonteira dele, mas beleza. Bom, finalizando. Bom, vocês perceberam que a Maia é uma personagem que eu gosto muito de jogar, né? Eu tenho bastante a mais jogar com ela. Eu vou começar com ela. É bem arriscado isso, mas eu vou começar com ela. Vou deixar a Hinako. E vou de Kazumi por último. A Mai, galera, é uma personagem que ela, a partir do 99, ela passou a me agradar muito como, como opção de jogo, porque começaram a dar os combos muito devastadores para ela, como por exemplo o soco diagonal, o soco forte diagonal com chute fraco, ele emendava com magia para trás com um chute, e você poderia cancelar magia para trás com chute com magia para trás com um soco, cara. Ó, que, eu ia fazer agora, mas não deu, eu errei. Ó, isso aqui, ó. Cara, é muito bom esse combo. Então eu passei a... Eu passei a jogar muito mais com a Maia a partir do 99 e passei a deixar ela no meu time sempre, né? Apesar que com o tempo foram tirando. Eu acho que, se eu não me engano, no 2002 mudaram esse combo dela, que tiraram a magia pra trás com chute. Na verdade, só no combo normal. Você pode fazer só estourando a barra. Mas mesmo assim ela continua muito, muito forte. Vou começar de Kazumi. Vou tentar fazer sempre essa formação. Começar com a Kazumi. E pra Hinako e depois pra Mai. Que é arriscado, né? Porque se eu perco a Kazumi muito fácil, fodeu, né? A Hinako eu não manjo nada aqui com esse controlinho de Play 1 aqui. Beleza, vamos lá. Boa. Quero ver se é na coroa pegando o cara mais alto, se eu consigo acertar o golpe. Legal, hein? Eita! Que filha da puta, velho. Esse especial que ele fez, galera, ele não mata o oponente, tá? Ele não mata, ele envenena e o meu life ele vai diminuindo gradualmente, né? Então, por isso que eu não morri ali. Ele não é uma opção muito boa se você estiver matando o oponente. Se você estiver com um life bem grande, é muito bom. E é bom se você souber jogar também, né? Que às vezes você não manja jogar muito caro, não adianta nada você aplicar um especial desse. Toma, Benimaru. Benimaru costuma ser chato. Beleza. Boa.
Muito bom, consegui derrotar ele com a Hinako ainda. Vê se consigo fazer uma pressão agora no próximo. Pra poder. É, ter... pior que ele é chato esse Seth, cara. Vamos ver. Beleza. Boa. Opa. Beleza, tá bom, deu. Fiz bastante pressão contra ele. Boa, isso aí. A mais foi só finalizar. Beleza, bora seguir. Pô, galera, eu queria fazer um adendo aqui. Eu não sei se todo mundo acompanhou essa semana que passou aí. Eu postei um vídeo falando sobre a minha entrada lá na Elite Clássicos, né? E eu queria muito, quem estiver vendo esse vídeo, né? Agradecer vocês que comentaram tanto lá na EC como aqui no meu canal o vídeo de aviso sobre a minha entrada lá, cara. Pô, gostei muito do apoio de todos vocês, cara. Vocês comentaram aí, me apoiaram pra caramba sobre. Eu fiquei muito contente mesmo, galera. Muito obrigado mesmo. E eu comentando, eu falando, tava deixando passar o tempo. Beleza, bora começar aqui. Acho que esse time vai dar um pouquinho de trabalho, hein. Beleza. Primeira foi. Boa. Peguei. Haha. Boa. O Ryu é bom que você consegue tentar ludibriar ele assim. Pra você ficar dando golpe de longe, uma hora ele vai tentar dar um golpe de pega. Aí com Kazumi, Mary, né, o Seth, que eles têm golpe de counter assim, fica legal pra você enfrentar. A Kazumi e o Sefson falam que eles têm especial de counter, né? Então. Beleza. Não deu. Esquema do chute forte da Kazumi colado é bom, que tem esquema de você conseguir pegar o cara e levantar. Eu não tô conseguindo acertar o tempo. Eita, Hinako vai ser fogo pra passar ele. Peguei. Aê!
Consegui virar o jogo agora bonito, cara. Se ia chegar na Mai, não sei se ia conseguir me virar tão bem contra ele. Bom, beleza. Aqui eu vou de Yuri Kazumi Mai. Vou usar aqui Striker secreto, né, da Kazumi. Eita, o golpe do peido não. Ai, cacete, me deu tempo. Brincadeira, né? Só começar a gravar, começa as barulheiras. Vamos lá. Ai, ai, calma aí. Opa, segura. Ah. Já é difícil enfrentar com ela, ainda erra o combo, fica muito foda, cara. Vamos lá. Bora continuar aqui, vamos lá. Beleza, é isso aí, finalizado. Bom, galera, lembrando, né, que a votação já está valendo para o time da semana que vem. Não deixe de votar, você pode votar uma vez por dia no seu time se você quiser reforçar o voto, que é muito que eu jogo com esse time aqui na próxima semana. Lembre-se de votar, né? Passa aí para os amigos, aí fala para a galera votar, pô, vota para o Rogério jogar com tal time, aí o pessoal já vota aí, já está sabendo, beleza? Me acompanhe também agora, também, não só na Elysion Guides, como lá na Elite Clássicos também. Eu faço parte dos dois grupos agora, tá? Estou fazendo o Rocking Cats do NES lá na Elite, né? E lá na Elysion estou fazendo The Legend of Dragoon, né? Então, caso você queira ver jogos, assim, tipo, quem me acompanha aí sabe que eu sempre trago uns jogos um pouco diferentes, um pouquinho menos conhecidos, né? Ou às vezes jogos são bem legais, assim, que agrada uma determinada galera, como o caso do The Legend of Dragoon, né? Que é RPG, que não, às vezes nem todo mundo gosta de RPG, mas quem curte RPG gosta pra caramba. Então eu tô sempre buscando trazer esses jogos assim, né? Então você pode estar curtindo bastante agora o meu conteúdo, tanto no meu canal como nesses dois grupos, beleza? Mais alguma coisa? Muito obrigado por todo o apoio que vocês me deram no vídeo de aviso, né? Todos os comentários e tudo mais. Né? E, cara, bora seguir, né? Vai ser agora trabalho triplicado, né? Então, mas enfim, eu tenho. Acho que eu consegui tirar de letra aí. E é isso. Então, assim, vai seguir. Exatamente, o cronograma vai seguir exatamente assim: terça-feira Elysion Guides, quarta-feira aqui no meu canal, quinta-feira lá na Elite Clássicos e sexta-feira novamente aqui no meu canal. Lembrando que a segunda-feira às vezes pode acontecer de ter algum vídeo ou outro. Tá? Porque ainda tem a questão dos quadros conhecendo NetZeros, que eles não têm uma data específica para serem lançados, e eu posso usar as segundas-feiras para divulgar eles, né? Ou às vezes até encaixar um terceiro Let's Play no meu canal na segunda-feira, pode acontecer, beleza?
Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Não se esqueça de votar. Vote, que a votação já está aí na descrição do vídeo, lá, link para enquete. Você vai ser redirecionado lá ao Straw Poll e vai poder votar, beleza? Então, até semana que vem com mais um episódio de The King of Fighters. Fui!